hip hop, cultura de rua, com grafite, dança, música. Uma nova maneira de se expressar, de uma geração que quer conquistar a liberdade de falar. 24 de maio, Praça Roosevelt, São Bento, o ponto de encontro deste movimento. O grafite que vem do porto-riquenho, que no gueto de Nova York mostra sua arte por toda parte, com desenhos coloridos. Break, a arte de dançar, criado para as gangues deixarem de brigar. Agora o lance é criar o melhor passo para dançar. No giro de mão, no giro de costas, escolha a maneira que você gosta. Essa é a cultura de rua, com grafite, dança, música. Hip hop, hip hop, hip hop, hip hop chegou. Jamaica, que ele saiu de um vocal chamado Toast, com rimas ritmadas e improvisadas em cima de uma base instrumental. Mas logo conquistou os guetos do mundo inteiro. Nasce um novo estilo, ritmo e poesia. Uma grande força, uma linguagem popular que mostra os defeitos do sistema, mas de maneira dançante, contagiante. Sei que você é curioso por essa cultura de rua, então não tenha medo de se aproximar com a sua turma. Traga alegria e disposição, coloque o hip hop no coração. Traga alegria e disposição, coloque o hip hop no coração. Hip hop, hip hop, hip hop chegou. Música, uma nova maneira de se expressar, de uma geração que quer conquistar a liberdade de falar. 24 de maio, Praça Roosevelt, São Bento, o ponto de encontro deste movimento. O grafite que vem do porto-riquenho, que no gueto de Nova York mostra sua arte por toda parte, com desenhos coloridos. Break, a arte de dançar, criado para as gangues deixarem de brigar. Agora o lance é criar o melhor passo para dançar. No giro de mão, no giro de costas, escolha a maneira que você gosta. Essa é a cultura de rua, com grafite, dança, música. Hip hop, hip hop, hip hop.